Hoje é dia de reagir a carros, navios, aviões sendo triturados por trituradores gigantescos em Teardown com mods. Fala galera, aqui é o Abbott e temos navios sendo triturados, amassados, destruídos por rolos gigantescos. Mano, o mais legal é que Teardown é um jogo super realista, então as destruições são muito maneironas. Naviozão, laranjão, amarelão, triturado por inteiro. Deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Bora tentar bater a meta de 2 mil likes pra eu continuar com esses reacts. E bora curtir esse vídeo. Foi lá. Acabou com tudo. Ó, esse eu acho que é o que foi mais destruído, hein? Mano, tá acabando com o oceano. Tá virando um lixão gigantesco. Ó o iate. Nossa, esse iate aí... pelo menos uns 10 milhões, 50 milhões, foi acabado, mano. O iate do bilionário virou pó. Olha lá, visão de dentro. Imagina você tá pilotando um barco, do nada tem um rolo compressor gigantesco na tua frente, não tem o que fazer. Você vira sucata, cara. Tá acabando. Ó, será que esse passa no meio? Às vezes ele consegue passar no meio. Vamos ver. Ai, moeu tudo. Ó, mas se o cara tivesse abaixado um pouquinho ali, bem de boinha, talvez ele sobreviveria. Nesse daí o cara tinha chance de sobreviver. Agora nesse, o cara tá ali em cima, ó. Nunca na vida, em câmera lenta, olha que legal. Mano, imagina a força desse super rolo gigantesco, mano. Acaba com tudo. Sempre sobra só a base do barco, né? Iate carão, super destruidão. Ó, será que tinha que vir uns navios mais fortes, né, cara? Será que algum navio mais forte consegue travar o rolo? Talvez venha, né? Algum navio, sei lá, muito forte que quebre o rolo e não se destrua. Ó, esse já tem umas latarias mais fortes, dá pra perceber. Eu acho que eles vão ficando cada vez mais fortão. Ó, ó. Vocês viram que foi mais difícil pra destruir ele. Virou pó, virou, mas foi mais difícil. Ó. Vamos ver se vai ter algum navio muito potente, muito feito de material muito duro, que não, que se quebre tudo. Ah, esse daí é só agachar. Deita, deita ali que você não é eliminado aí, ó. Machucar um pouquinho machuca sempre, né? Ó, olha, esse é gigante, acho que é o maior até agora. Agora acho que vai começar uns navios gigantescos, hein? É, mesmo assim, cara, eu acho que é impossível travar esse rolo gigantesco aí. Que isso, mano? E esse baita aí? E esse baita? Acabou com tudo. Ó, que bonitão, mano. Que baita iate, velho. Esse é o mais caro de todos até agora. Mas também foi destruído igual sucata, né? Mano, esse é resistente. Ó, esse foi mais difícil. Mas mesmo assim, cara, eu acho que esse rolo aí, eles fizeram indestrutível. Não tem como, ele vai moer tudo que vim pela frente. Esse navio ali é aqueles navios do exército, com uma lataria imensa de forte. Esse daí, ele transportando uma balsa. Uma balsa, mano. Uma balsa super fraquinha. Moeu os carros que tava junto. Navio finão, hein? Mas mesmo assim, foi tudo, mano. Galera, último navio. Bora pro próximo triturador gigantesco. Próximo, olha isso, uma serra. Que isso, velho? Uma serra giratória? Mano, não sei, esse busãozinho aí vai acabar com tudo. Que isso, cara? Cara, é um triturador mais massa que o outro. Esse daí é muito mais massa que o outro. É uma serra. Serra gigante giratória cilíndrica. Esse outro era impossível de travar, imagina esse. Oh, mas não destruiu tanto, hein? O outro parece que saía mais destruído, mano. Olha esse busão. Ah, esses maiorzão assim, cara. Ó. Oh. Mano. Olha, sobrou um pouquinho do final dele ali ainda, ó. Esse busão é um busão elétrico? Olha que legal, diferente. Vamos, busão elétrico, vamos ver se você vai sobreviver. Mas o outro deixava mais destruído, né? Esse tem cara de ser mais forte, mas os outros, o outro deixava mais destruído. Mas olha esse carro. Esse carro
é muito forte. Igual lá no Tierdown que a gente se pula em cima dos personagens com a rampa lá e cai em cima dos personagens e destrói. Esses carros com esse material são os mais difíceis de destruir. Ó, ó, ó como destruiu o povo. Dá pra dirigir ainda, hein? O cara sobreviveu mesmo, mano. Esse busão aí, que é o principal carro do jogo, vai pro pau em 3, 2, 1. Tem gente dentro, ninguém sobrevive, né, mano? Galera, é o seguinte, eu já vou aproveitar e vou falar minha palavra secreta. Se você assistiu o vídeo até aqui, tá curtindo o vídeo, primeiramente você deixa o like, você se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, ativa o sininho de notificações, ajuda o Abut e comente a nossa palavra secreta, serra trituradora. Serra trituradora, porque isso daí é uma serra super trituradora, redondona, cilíndrica, impossível. Serra trituradora é a nossa palavra secreta. Ó, esse saiu voando, hein? Vai cair fora do cenário. Vai, busão. E se super rapidão, será que consegue sobreviver? Oi, um bi articulado, hein? Maior busão de todos os tempos. Foi passar. Ô, louco, mano. Olha. Esse deu trabalho, hein? Nossa. Esse deu trabalho, cara. Ah, não. Agora um 3, cara. Triarticulado. Sei lá o nome disso. Olha. Ô, louco, quebrou a ponte ali? Eu nem vi. Nossa. Que isso, mano. Olha esse diferentão, mano. Nunca vi busão tão diferente. Ó, ó, esse é mais fortão, mas foi pro saco também. Que isso, cara. Que carro é esse? Olha que legal o busão. Mano, tem 20 andar. Vamos ver. Nossa, isso que é triturar de verdade. Olha isso, cara. Quem que teve essa ideia? Que... ah, o outro busão vai bater pra ajudar, né, a triturar. Vamos ver. Não, cara, seu besta. Eu achei que você ia bater no carro lá pra ajudar. Que isso, velho. Tinha 30 andar o carro. Bate no busão lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 andares. Bate no vermelho. Isso aí, meu amigão. Aí, ó. Finalizou mesmo. E pra finalizar e a gente ir pro próximo triturador, temos um busão com 20 busão grudado. Um, 2, 3, 4, 5, sei lá, deve ter uns 10. Foi lá. Mano. Galera, parece uma minhoca de busão. Bora pro próximo desafio. Terceiro desafio com trituradores. Agora mudou tudo, olha isso. Que isso, velho? Temos... é, são trituradores liquidificador. Sei lá como que fala isso, velho. Primeiro tivemos o rolo compressor, depois o triturador de serra gigantesco cilíndrico e agora temos o triturador liquidificador triturando barcos. Olha a fila de barco. Tem um bote de barco pra gente testar. Foi mais um. Caiu da cachoeira e vai com tudo nos trituradores em câmera lenta. Galera, não se esqueça, deixa o like, bora bater a meta de 2.000 likes. E se inscreva no canal, é claro, se você não é inscrito ainda. Cara, bora chegar a 500 mil seguidores. Que isso. Agora o iate, pequenininho, tem um dos maiores. Isso aí não é tão rico assim, foi bem no meio, em câmera lenta. Triturou, foi tudo. Eu quero um grandão, cara. Eu quero o maior de todos pra tomar tudo e o liquidificador, mano. Foi com tudo. E tem ali umas galinhas em cima, velho. Tinha alguma carga. Tinha umas caixas de galinha em cima do barco. Ó, um guarda costeiro. Vamos ver. Vamos ver se ele é forte. Se é um barco forte. Tem um amigão dentro, hein? O amigão vai se lascar. Coitado do amigão, ó. Saiu voando. Nem sei onde que ele foi parar. Esse barco aí, muito poluente. Olha isso, olha a fumaça preta que sai dele, cara. É bom que destrua mesmo pra não acabar com o oceano. Vamos ver, ele tem cara de ser bem fortão. Ó, é forte pra caramba, cara. Dá pra ver pelo material, ó. É ferro dos duros mesmo. Ó, foi o que mais sobreviveu. Esse tem cara de ser bem duro também, mas não tanto igual o outro. Vamos ver.
Oh, é fortão. Ih, mas não destruiu nada? Jogaram pra fora já? Ó, oh, dá pra ver, cara, pelo material. É um material duro esse daí também. Vamos ver, esse arte já é caro. Ó. Oh. Quase que voltou pra cachoeira, mano. Ó, oh, esse virou sucatinha, velho. Tem um barco preso ali, mano. Olha, é a balsa? Nossa. Foi com tudo. A balsa é forte. Ó. Oh. Muito bom. Olha esse barco que eu queria ver, mano. Vai tomar tudo os trituradores. Põe lá, barcão. Acelera e vai com tudo. No. Que isso, amigão. Ó, mas a cabine onde ficam os tripulantes não deu em nada. E esse barquinho super veloz? Foi. Vamos ver se ele é forte. Nada, acabou com tudo. Ó, esse balsa do exército é forte, cara. Só pelo material. Tem uma pista em cima dele. Foi com tudo. Nossa, é forte nada. Esse foi o que mais estruturou de todos. Só sobrou a cabine também, ó. O cara podia até sobreviver numa cagada. E pra finalizar, temos o navio, que seria, eu acho, o mais forte de todos. Galera, se você curtiu esse vídeo, deixa o like, se inscreva no canal. O like é o joinha, galera, se você não sabe. Deixa o joinha no vídeo. Olha esse navio, que forte que é. Muito obrigado por assistirem. Aquele abraço, valeu e tchau!